Quando eu olho para mim no meu passado e eu vejo essas imagens de quando eu era criança, eu fico pensando o que dizer pro Danilo de 30 anos atrás, quando eu nem sabia ainda o que era a vida, o que era viver. E eu não sei se vocês sentem isso, mas quando eu me vejo criança, eu sinto uma vontade imensa de me abraçar, abraçar a mim mesmo. É como se eu quisesse pegar esse Danilo pequenininho, me abraçar e dizer que vai ficar tudo bem, tá tudo bem. Eu olho pra mim criança e pra mim adolescente e vejo um monte de sonhos que eu tinha, um monte de esperanças, um monte de coisas que eu imaginava do meu futuro na minha cabeça. E eu queria conseguir dizer que foi a vida que destruiu esses sonhos, mas na verdade fui eu. Fui eu, Danilo adulto, que foi colocando eles de lado pouco a pouco quando eu fui crescendo. Tudo bem que agora que você é criança, que você é jovem, o mundo ainda te maltrata e você não entende por quê. As pessoas riem do seu jeitinho delicado, de você ser uma criança toda artista que gosta mais de desenhar do que de sair na rua. As pessoas riem porque você tem uma voz fina, porque você é baixinho. Não esquenta com isso, porque você ainda vai mudar muito. Embora você ainda não entenda porque o mundo te trata assim, você vai entender. E talvez não de uma maneira muito positiva, não de uma maneira feliz. Mas olha, você vai tirar lições incríveis disso. E essa solidão, esse sentimento de que você não pertence a esse mundo, de que o mundo não te entende, vai passar. Você vai começar a perceber que você não é exatamente o filho que os pais esperam ter. E existem muitos filhos iguais a você que não são a realização do filho ideal, do sonho dos pais, sabe? E isso é muito pesado. Eu sei que isso é difícil de você lidar sendo tão novo, mas você vai aprender. Porque um dia, Danilo, quando você crescer, você vai se dar conta de que ninguém é o que os outros esperam. Você não é o filho que seus pais esperavam, mas seus pais também não são os adultos que você via quando era criança. Eles são outras pessoas. Eles têm falhas iguais você tem. E parece que hoje, que eu sou adulto, eu sinto que o mundo é pior ainda. O mundo é muito pior. As pessoas são mais cruéis. As pessoas têm novas armas para te atacar, Danilo. E o que eu te digo é que o mundo não vai melhorar. Mas quem vai melhorar é você. O mundo não vai ficar mais leve, você que vai ficar mais forte. Então não desista, porque muita gente ainda vai contar com você. Então não se poupe, se entregue, sofra, se entregue para o sofrimento, se entregue para a alegria sincera, se entregue para os seus amigos, se entregue para aquelas pessoas que um dia vão te dar as costas, para as pessoas que um dia vão te trair também, se entregue para tudo isso. Porque a vida, Danilo, é isso. E se hoje eu tô aqui me abrindo dessa maneira com você que me assiste e com o Danilo tão pequeno, comigo mesmo, é por causa desse livro daqui. Com Amor, Simon me inspirou realmente a falar sobre isso com sinceridade, com delicadeza, com leveza. Talvez eu devesse ser mais igual ao livro e falar com mais otimismo e amor e não tantas palavras tristes e momentos pesados. Mas esse vídeo é pro Danilo e essa é a melhor linguagem que o Danilo entende. E você? O que você diria pra você mesmo quando você era mais jovem? Você se abraçaria? Você daria uma bronca? Você se beijaria? Será que você se acolheria? Ou em algum momento você já se abandonou? Espero que o eu de vocês, ainda jovens e crianças, cheio de sonhos, ainda esteja vivo dentro de vocês. E Danilinho, jovenzinho, você não vai entender, isso ainda não vai fazer sentido pra você, mas um dia isso vai ser o maior sentido que a sua vida pode ter, que é se despedir dizendo: com amor, Danilo, e é nessa que eu vou. E eu te amo muito.
mesmo.